Meu povo, meu notebook estava com uma mancha bem pequena desse lado, e aí fui ver uns vídeos no YouTube como tirar essa mancha. Usei esse secador, só que na hora quando eu palpei aqui, deu essa mancha branca. E agora eu vou ter que trocar a tela do notebook. E nem tudo que você vê no anunciando, falando, você deve fazer. Tem que procurar um especialista para poder fazer esse procedimento aqui. Só que esse notebook é pro meu estudo, né? Aí fica difícil agora pra mim, né?